E a gente fala, infelizmente, da tragédia que aconteceu no Pantanal. Foram enterradas ontem, em Rio Verde, 4 das 7 vítimas do naufrágio no Mato Grosso do Sul, que vitimou 7 pessoas no total. Eu vou conversar com a tenente-coronel Geisa Maria Romero, que é chefe das buscas pelos corpos. Essas buscas que já finalizaram, né, tenente? Todos os que estavam desaparecidos foram encontrados, infelizmente, sem vida. E a embarcação, ela estava com a documentação em dia? Como é que estava a situação? Bom dia. Bom dia a todos. Felizmente, nós conseguimos concluir as atividades de busca ontem. Infelizmente, todas as vítimas que tinham ficado submersas na embarcação vieram a óbito, né? Então, a sétima vítima foi encontrada na data de ontem. As questões relativas à documentação e regularização da embarcação, o Corpo de Bombeiros não tem esse papel de verificar essa documentação. Então, essas informações, a Marinha do Brasil que traz elas com mais precisão. Gente, como é que é a embarcação? A forma com que essa embarcação foi construída, isso dificultou a tentativa de salvamento dessas pessoas, ou seja, aquelas pessoas que estavam mais no interior do barco, elas tiveram dificuldade para sair dali, para tentar de alguma forma sobreviver? Essas embarcações, elas são muito costumeiras aqui no estado de Mato Grosso do Sul, são as embarcações tipo barco-hotel. É como se fosse uma verdadeira casa flutuante e as pessoas ficam, seguem para suas atividades, principalmente a pesca, e ficam muitas vezes dias ali dentro da embarcação. E sendo algo parecido com uma casa, a gente tem mobiliário, tem a divisão ali dos cômodos da embarcação, que realmente vão formando verdadeiros labirintos. E isso dificulta bastante o trabalho das equipes de mergulho. Além do próprio projeto ali da embarcação, desse formato de casa, digamos assim, nós temos a água turva do rio, a gente tem a correnteza também, que são fatores adicionais de dificuldade para o acesso até as vítimas. Qual a profundidade do rio ali onde aconteceu o naufrágio? Oi? A profundidade do rio no local onde aconteceu o naufrágio? Em torno de 6 metros. 6 metros, os bombeiros tiveram muito trabalho para conseguir localizar todas essas vítimas. O trabalho do Corpo de Bombeiros que terminou ontem e, olha, 5 dessas vítimas eram moradores de Goiás, mais precisamente da cidade de Rio Verde. Tenente, essa embarcação, ela exigia o uso do colete salva-vidas ou não? Essas questões relativas à utilização da embarcação, existe toda uma série de exigências que cada tipo de embarcação deve cumprir, e essas exigências são a Marinha do Brasil que regula esse tipo de atividade. Então, a gente não tem mais informações sobre essa questão das obrigatoriedades, das exigências que haveria para essa embarcação. Ok, tenente, muito obrigado pela sua participação. Tenente-coronel Geisa Maria Romero, chefe das buscas pelos corpos, essas buscas feitas pelos bombeiros do estado do Mato Grosso do Sul. Tenente-coronel participando ao vivo com a gente aqui. Mais uma vez, muito obrigado, um ótimo dia, parabéns aí pelo trabalho dos bombeiros também do estado do Mato Grosso do Sul. Infelizmente, uma tragédia que termina com a morte de 7 pessoas. Daqui a pouco nós vamos trazer mais informações, inclusive ao vivo, direto de Rio Verde, onde foram sepultados ontem 4 dos corpos dessa tragédia no naufrágio no Mato Grosso do Sul.